Salve, salve galera, quem tá falando aqui é o Luan Ocona. Pessoal, é o seguinte, foi quando é que a gente parou no episódio passado, né? Deixa eu só dar uma olhada aqui. Eu acho que a gente já passou por aqui, né? Deixa eu só dar uma olhada aqui nos vestígios. Foi quando é que a gente estacionou. Quando é que a gente parou, a gente veio lá de cima e vem o puff e caiu até aqui. Isso dito, então já vamos aqui pra frente, pessoal. Beleza. Ok, vamos interagir com essa parada aqui. Com essa torre, né? Firewall encountered. Data transfer terminated. Beleza. Ah, caramba, até hora que eu perco a porra dos comandos aqui, bicho. Cadê os monstrão? Pera aí, pessoal, aqui sim fica mais fácil. Aí, um já foi. Outro também já foi. Deixa eu apertar Start aqui, que só um fone tá funcionando. Um lado do fone, calma aí. É, agora lascou, só tá funcionando um lado do fone aqui. Vamos interagir. Agora ficou meio ruim aqui, mas dá pra me jogar de boa. Cadê os caras aqui? Morre tudinho. Metatron, Autobot resistance encountered and eliminated. Optimus has been busy. No matter, destroy all that you encounter. Beleza. Essa batalha aqui foi um pouco, né? Foi difícil não, foi de boa, foi suave. Então bora lá pro próximo ponto, pessoal. Já estamos aqui marcando já, ó. Vamos ver aqui pra onde tem que ir. Estamos na selva. Basicamente estamos no Brasil, né? Na selva amazônica. Uou, o joguinho travou, ó. Apareceu um pouquinho de loading aqui. Mas tá suave. Vamos investigando aqui nossa selva. Apareceu ali um negocinho de salve. E tem mais um inimigo aqui pra gente. Um já foi. Dois já foram. Beleza. Será que tem mais inimigo? Tem uns aqui, ó. Beleza. Cara, esse canhão é super forte, viu? Tem algumas barreiras aqui. Como é que faz pra gente destruir? Primitive human technology. These primitives are using modified harmonic frequencies to create a solid barrier. Tipo se fosse uma radiação. Beleza. Agora não sei que lado a gente vai ter que ir, mas eu vou pular direito aqui. Deixa eu só dar uma olhada, uma averiguada por aqui. Não é. Será que é por aqui? Provavelmente, né? Então vamos descer. Cadê os malucos? Não tem ninguém aqui, né, velho? Vamos descendo com calma. Tem um lá em cima, ó. Já foi. Mano, esse canhão é super forte, velho. Opa, ainda tem mais outro aqui. Vamos descer? Eu acho que eu vou ter que sincronizar com essa torre também, né? Eita, pô, agora tem muitos, velho.
Acho que a gente já matou todos. Vamos sincronizar com essa paradinha aqui. Channel 102. This facility is impenetrable from the outside. A person on the inside would have to open the door. Firewall encountered. Data transfer terminated. Tem uns malucos lá em cima. Morreu não? Faleceu. Tem outro obstáculo aqui. Destruiu. Vamos matar esse cara aqui, velho. A gente já ia escorregando, pessoal. Bora aqui pra frente, pá. Mano, a ambientação desse jogo tá bonito, viu, véi? Tá lindão. E agora vamos pra onde? Esse lado de cá não é. Vamos por aqui, pessoal. Passar aqui debaixo dessa rocha. Opa. Será que é por aqui? Não, vou aqui por baixo pra ver. Ó, tem algo aqui. É, ficamos com savezão aqui, pessoal. Vamos por cima, né? Onde foi que a gente matou o cara? Beleza. Mano, a ambientação tá bonita, viu? E a trilha sonora também. Dos animais. Tá muito insano, velho. Tá lindo demais isso aqui. Também é um jogo da geração passada, né, velho? Tem que dar um desconto, mas... lindão. Vamos andar rápido aqui? Opa, dá ré. Morreu. Tranquilo. Opa. Lá em cima, ó. Morreu. É, eu pensei que a gente interagia aqui. Nessa torre também, mas não. Então a gente vai ter que seguir aqui pra frente, pessoal. Morre! Had 0% chance of survival. Morreu todos aqui. Mano, esses robôzão tão mais fortes, viu? E agora estamos perdidos, vamos para onde? Por aqui ele não vai. Será que vai ter que descer aqui? É, descemos, né? Apareceu um load ali. Meio suspeito. Beleza, por enquanto estamos no caminho certo. Tranquilidade aqui na parada. Beleza. Mano, essa ambientação de céu é muito da hora. E agora? Cachoeira bonitinha aqui. Opa. Tô vendo inimigo.
sei pra que serve aquela madeira, mas eu destruí, pessoal. Nada por aqui. Aqui é um hangar. Beleza. Eita, porra. Cara, bem aqui escondido, velho. Deixa eu ver se tem alguma coisa por aqui. Não, por aqui é sem passagem. Então vamos aqui pra frente. Mano, o cara tava escondido, eu nem vi, bicho. Foi tão rápido. Tava só esperando a gente destruir aquela parte lá pra ele vir atacar a gente. Beleza, já estamos aqui já perto do abismo, né? Muito top. Será que esse aqui vai ser o fim da fase? Não, então vamos aqui chegar adiante. Muita calma aqui pra ver se não tem algum inimigo. Opa. Channel 630. I've moved all of the moon landing data tallied by Sector 7 and any references of EV2. We've set up the clean room. Only people with problems. Bastante inimigo. Um gigantão ali, véi. Um gigantão ali, véi. Vamos se esquivar dele. Morre. Dá fora, dá fora, dá fora. Morreu? Pessoal, é o seguinte, pode captar aí um som de carro, tem um carro aqui na porta. Um som muito alto, então, não sei se vai capturar esse áudio aí, esse ruído desse carro, mas eu vou tentar tirar. Vamos andar rápido aqui. Beleza, a ambientação já mudou, velho, ó. E agora estamos na espécie de um vulcão. Tá travando, velho. Será que eu tô jogando muito rápido? Que o videogame não tá suportando a minha jogabilidade? Tão rápido que eu sou. Vamos com muita calma por aqui. Eita, pô, entramos num caminhão errado, velho. Ai, caceta. Vamos sair daqui. Não vou nem brigar com esses caras. Vai ser o jeito matar. Mano, o cara tá bem aqui atrás, velho. Se esconde aqui. Cadê o maluco, velho? Ó o bichão lá, ó. Ó o bichão lá, ó. Morre. Será que é por ali que a gente tem que ir? Deve ser, né? Então deixa eu só pular essas lavas quentes aqui. Não, Luan. Essas lavas frias. Vamos entrar aqui pra ver. Mano, eu acho que não é por aqui não, viu? É sim, ela tá descendo aqui.
Beleza. Mano, esse jogo toda hora, que ligeirinho, troca de ambientação. Já estamos na selva de novo. Saímos de dentro do vulcão. E estamos na selva fechada outra vez. Será que é por aqui mesmo? Provavelmente, ó. A trilha sonora já mudou. Trilha sonora de guerra. Morreu. Esse aqui também faleceu que eu nem vi. Opa, opa. This Ness facility is crawling with humans and Autobots. I cannot enter directly. Laserbeak, eject. Mano, que coisa chata. Vamos andar rápido aqui. Tô me interagindo com essa ave agora, pessoal. Beleza. É isso aqui. You may target and stun multiple enemies. Now target and stun your enemy. Fire at will. Será que ele falece? Morreu. Não sei se foi por aqui se a gente saiu. Deixa eu dar uma olhada aqui, pessoal, direito. Ou foi por aqui? Deixa eu entrar por aqui. Agora eu fiquei confuso se foi por esse lado aqui que a gente saiu. Opa. Não, poxa, pegamos o caminho errado, velho. Então era por outro caminho lá. A gente só voltou. Mano, essa parte aqui é estranho demais, bicho. Um labirinto que só. Eita, agora ficou doido aqui agora. Beleza, portão 4, a gente saiu daqui. Então a gente vai ter que ir lá pro outro portão, né? Vamos pra esse aqui pra ver. A gente foi no outro. Esse aqui já mudou alguma coisa, ó. Morre, morre. Deixa eu ver se tem mais inimigo. Tem não, né?
Laserbeak. My sensors indicate you have entered a facility that connects with the Sector 7 passageways. Their security protocols will no longer hinder the data stream. Scan everything. Journal 545. It's been getting more difficult to work on the mech tech with some of the seismic activity lately. Those volcanic stabilizers need to be monitored more closely. Beleza. Dali a gente já veio, né? Então vamos interagir aqui, pessoal. Porta fechada. Eita, caramba. Morreu. Mano, até com essa ave aqui é fácil de matar os inimigos, viu? Ela é muito rápido e ágil também. Ou vai ver também, os inimigos também são fracos, né? Eita, porra, enganchou aqui debaixo da mesa. Sai daí. Tem algum computadorzão velho aqui. Worked in the control room on one of the volcanic stabilizers today. Smart bit of architecture putting the controls on the second floor. Using the superheat generator from the volcano will save a lot of time and energy building the alloys we need. But if those computers have a serious hiccup, we're all swimming in lava. Dá fora, dá fora, dá fora! Esses dois robôzinhos aqui é foda, hein? Bora esperar aqui o carregamento de novo. Mano, o som do carro ainda tá incomodando aqui, viu? Meus sensores indicam que você entrou em uma facilidade que conecta com os Sector 7 passageways. Seus protocolos de segurança não vão mais hinder o data stream. Scan tudo. Acertou, véi! Na primeira vez a gente passou de cagada, viu? Meus sensores indicam que você entrou em uma facilidade que conecta com os Sector 7 passageways. Seus protocolos de segurança não vão mais hinder o data stream. Scan tudo. Beleza. Interage aqui. Beleza. Mano, essa ambientação é muito louca, hein? Parece que até pós-guerra isso aqui. Ficar esperto aqui, né? Destruiu? Eu tenho que interagir com alguma coisa aqui nesse centro de comando aqui. Não, basicamente não tem nada. Ai, caramba, agora não sei por onde é que a gente, da onde é que a gente veio. Não, foi daqui. Então a gente vai ter que entrar aqui, ó. Caramba, bicho, ainda nos acertou.
Tomara que a gente volte onde é que a gente morreu, né? E ainda bem que a gente parou aqui. Vamos esperar o bicho voltar aqui. De novo não, velho. Sacanagem. No mesmo local. Bora lá pegar esse bichão. Galera, foi o seguinte, eu vou finalizando o vídeo por aqui, espero que vocês tenham gostado. Eu vou finalizar o vídeo por aqui porque tem um carro aqui muito zoadando aqui na porta de casa. Tipo, não exatamente na porta de casa, mas o som dele tá incomodando aqui na gravação. Então, pra gravação não ficar muito ruim do áudio, né, da minha gameplay, eu vou basicamente encerrar por aqui. Então é isso, pessoal, vou finalizando o vídeo por aqui, espero que vocês tenham gostado e até a próxima. Tchau! Até o próximo vídeo!